Olá, crianças, tudo bem com vocês? Hoje eu vim apresentar para vocês mais um bônus exclusivo que nós temos no Alfabetização Remota. São jogos educativos muito divertidos para você passar um tempinho junto com a sua família. Vamos ver quantos jogos tem aqui? Olha só que legal! Nós temos jogo da memória que vocês vão precisar recortar para poder brincar. Olha quantos desenhos tem no jogo da memória. Temos um jogo da velha com as pecinhas para você colocar, que aí você não precisa marcar, dá para você brincar muitas vezes. Se a mamãe quiser, pode passar um plástico aqui e você vai usar muitas vezes. Nós temos o jogo dos sete erros. Será que vocês conseguem encontrar os sete erros? Quero ver, hein? Depois tira uma foto bem bonita e posta tudo lá no Instagram e marca a Alfabetização Remota. Quero ver se vocês conseguem. Tem caça-palavra. Tem mais jogo da memória com a turma da Mônica. Tem a trilha do alfabeto. Vocês já aprenderam bastante o alfabeto, né? Já conseguem fazer a trilha. E também tem a trilha do alimentação saudável. Quero ver se vocês estão se alimentando direitinho para conseguir ganhar essa corrida aqui. Para esse jogo, vocês vão precisar desse dadinho. É só recortar e colar as beiradinhas para montar o dado. Tem outro jogo da velha, só que esse aqui é com a turma da Mônica. Olha que legal, vocês em vez de marcar bolinha e xizinho, vocês vão marcar a carinha da Mônica e do Cebolinha. Temos um jogo da memória com as vogais. Vai ser muito divertido brincar, não vai? Olha quantas coisas tem para vocês fazerem. Esse aqui é um dominó. Você tem que encontrar o nome com o nome ou o nome com o desenho. Vai ser muito divertido brincar. É só recortar e começar. Tem muitas fichinhas bem legais do dominó. Também temos muitos labirintos. Vocês têm que ajudar o lobinho a encontrar o papai e a mamãe. Nesse outro, vocês têm que ajudar as formiguinhas a encontrar o caminho até a chave de casa. Nesse outro, o rei Arthur quer chegar lá no castelo. Como será que ele vai fazer para chegar lá? Eu acho que vocês vão precisar ajudar ele. Outro labirinto, aonde o João e a Maria precisam chegar na casinha de doces. Muito cuidado com a bruxa má. Nesse outro labirinto, o cachorrinho quer chegar na sua casinha. Cuidado para não deixar ele perdido. Mais um labirinto onde o cavaleiro está indo para o castelo. Viram só quantos jogos legais tem para vocês brincarem? Tem muita coisa divertida. Aproveitem bastante o nosso e-book. Um beijo para vocês. Lembrem-se que nós amaremos ver tudo isso lá no Instagram ou no Facebook. Marque a gente e coloque as fotos de vocês se divertindo, ok? Tchauzinho, crianças. Um beijo.